Vamos dar início ao nosso vídeo, áudio de hoje, de o livro O Céu e o Inferno. O capítulo é 9, que intitula-se Os Demônios. Este capítulo tem a origem da crença nos demônios. Os demônios, segundo a Igreja, os demônios segundo o Espiritismo. Origem da crença nos demônios. Em todos os tempos, os demônios representaram papel saliente nas diversas teogonias e, posto que consideravelmente recaídos do conceito geral, a importância que lhes atribui ainda hoje dá à questão uma tal ou qual gravidade por tocar o fundo mesmo das crenças religiosas. Eis porque útil se torna examiná-la com os desenvolvimentos que comporta. A crença num poder superior é instintiva no homem. Encontrámo-la sob diferentes formas em todas as idades do mundo. Mas, se hoje, dado ao grau de cultura atingido, ainda se discute sobre a natureza e atributos desse poder, calcule-se que noções teria o homem a respeito na infância da humanidade. Como prova da sua inocência, o quadro dos homens primitivos, extasiados entre a natureza e admirando nela a bondade do Criador, é, sem dúvida, muito poético, mas pouco real. De fato, quanto mais se aproxima do primitivo estado, mais o homem se escraviza ao instinto, como se verifica ainda hoje os povos bárbaros e selvagens contemporâneos. O que mais o preocupa, ou antes, o que exclusivamente o preocupa, é a satisfação das necessidades materiais, mesmo porque não tem outras. O único sentido que pode torná-lo acessível aos gozos puramente morais não se desenvolve senão gradual e morosamente. A alma tem também a sua infância, a sua adolescência e virilidade como um corpo humano. Mas para compreender o abstrato, quantas evoluções não tem ela de experimentar na humanidade? Por quantas existências não deve ela passar? Se nos remontarmos aos tempos primeiros, olhemos em torno a gente do campo e prescrutaremos os sentimentos de admiração que nela despertam o esplendor do sol nascente, do firmamento à estrelada abóbada, o trinado dos pássaros, o murmúrio das ondas claras, o vergel florido dos prados. Para essa gente, o sol nasce do hábito. E uma vez que desprende o necessário calor para sazonar as searas, não tanto que as creste, está realizado tudo o que ela almejava. Olha o céu para saber se bom ou mau tempo sobrevirá. Que cantem ou não as aves, tanto lhes dá, desde que nos desbastem da seara os grãos. Prefere às melodias do rouxinol
O cacarejar da galinhada e o grunhido dos porcos, o que deseja dos regatos cristalinos ou lodosos, é que não sequem nem imundem. Dos prados que produzam boa erva com ou sem flores. Eis aí tudo o que essa gente almeja, ou o que é mais, tudo o que da natureza prende, conquanto muito distanciada já dos primitivos homens. Se nos remontarmos a estes últimos, então surpreendê-lo-emos, mais exclusivamente preocupados com a satisfação de necessidades materiais, resumindo o bem e o mal neste mundo somente no que concerne à satisfação ou prejuízo dessas necessidades. Acreditando num poder extra-humano, e porque o prejuízo material é sempre o que mais de perto lhes importa, atribuem a este poder, do qual fazem, aliás, uma ideia muito vaga, e por nada conceberem fora do mundo visível e tangível. Tal poder se lhes afigura, identificado nos seres e coisas que os prejudicam. Os animais nocivos não passam para eles e representantes naturais e diretos desse poder. Pela mesma razão, veem nas coisas úteis a personificação do bem, daí o culto votado a certas plantas e mesmo a objetos inanimados. Mas o homem é comumente mais sensível ao mal que ao bem. Este lhe parece natural, ao passo que aquele mais o afeta. Nem por outra razão se explica. Nos cultos primitivos, as cerimônias, sempre mais numerosas, em honra ao poder maléfico, o temor suplanta o reconhecimento. Durante muito tempo, o homem não compreendeu senão o bem e o mal físico. Os sentimentos morais só mais tarde marcaram o progresso da inteligência humana, fazendo-lhe entrever na espiritualidade um poder extra-humano, fora do mundo visível e das coisas materiais. Esta obra foi, seguramente, idealizada por inteligências de escola, mas que não puderam exceder certos limites. Provada e patente a luta entre o bem e o mal, triunfante este muitas vezes sobre aquele, e não se podendo racionalmente admitir que o mal derivasse de um benéfico poder, conclui-se pela existência de dois poderes rivais no governo do mundo. Daí nasceu a doutrina dos dois princípios, aliás, lógica, numa época em que o homem se encontrava incapaz de raciocinado, penetrar a essência do Ser Supremo. Como compreenderia, então, que o mal não passa de estado transitório do qual pode emanar o bem? Concluindo-a, a felicidade pelo sofrimento e auxiliando-lhe o progresso. Os limites do seu horizonte moral nada lhe permitindo ver para além do seu presente, no passado como no futuro, também não lhe permitia compreender que já houvesse progredido, que progrediria ainda individualmente, e muito menos que as vicissitudes da vida resultavam das imperfeições do ser espiritual nele residente, o qual preexiste e sobrevive ao corpo, na dependência de uma série de existências purificadas
até atingir a perfeição. Para compreender como do mal pode resultar o bem, é preciso considerar não uma, porém muitas existências. É necessário aprender o conjunto do qual e só do qual resultam nítidas as causas e respectivos efeitos. O duplo princípio do bem e do mal foi, durante muitos séculos, e sob vários nomes, a base de todas as crenças religiosas. Temos-lo, assim, sintetizado em ora maze, isso é, aura Mazdo, ou Hormuz, criador e princípio do bem. Criador, o princípio do bem. Deus supremo do Mazdeísmo, religião do Irã antigo, revelado a Zoroastro, que admite dois princípios, um bom, Deus de luz, e o outro mal, Deus das trevas e da morte, que travam combate para o destino da humanidade. E Arimani. Arimani quer dizer, ou Arimã, princípio do mal, do caos, das trevas, do namasteísmo. Entre os persas, em Jeová, e Satã, entre os hebreus. Todavia, como todo soberano deve ter ministros, as religiões geralmente admitiram potências secundárias, ou bons ou maus gênios. Os pagãos fizeram deles individualidade com a denominação genérica de deuses. E aderam-lhes atribuições especiais para o bem e para o mal, para os vícios e para as virtudes. Os cristãos e os muçulmanos herdaram dos hebreus os anjos e os demônios. A doutrina dos demônios tem, por conseguinte, origem na antiga crença dos dois princípios. Compete-nos examiná-la aqui tão somente no ponto de vista cristão, para ver se está de acordo com as noções mais exatas que possuímos hoje dos atributos da divindade. Esses atributos são o ponto de partida, a base de todas as doutrinas religiosas, os dogmas, o culto, as cerimônias, os usos e a moral. Tudo é relativo à ideia mais ou menos justa, mais ou menos elevada, que se forma de Deus, desde o feitiçismo até o cristianismo. Se a essência de Deus continua a ser um mistério para as nossas inteligências, compreendemos, no entanto, melhor que nunca, mercê dos ensinamentos do Cristo. O cristianismo, racionalmente, ensina-nos que Deus é único, eterno, imutável, imaterial, onipotente, soberanamente justo e bom, infinito em todas as perfeições. Foi por isso que algures dissemos, primeira parte do capítulo 6, doutrina das penas eternas. Se sentirasse a menor parcela de um só dos seus atributos, não haveria mais Deus, por isso que poderia coexistir um ser mais perfeito. Estes atributos, na sua plenitude absoluta, são, pois,
o critério de todas as religiões. Esta lã da verdade, de cada um dos princípios que ensina. E para que qualquer desses princípios seja verdadeiro, preciso é que não encerre um atentado às divinas perfeições. Vejamos se assim é, de fato, na doutrina vulgar dos demônios. Um grau correção. A crença num poder superior é instintiva no homem. Encontramo-la, sob diferentes formas, em todas as idades do mundo. Mas, se hoje, dado o grau de cultura atingido, ainda se discute sobre a natureza e atributos desse poder, calcule-se que noções teria o homem a respeito, na infância da humanidade. 2 graus correção. 2. Como prova da sua inocência, o quadro dos homens primitivos extasiados ante a natureza e admirando nela a bondade do Criador é, sem dúvida, muito poético, mas pouco real. De fato, quanto mais se aproxima do primitivo estado, mais o homem se escraviza ao instinto, como se verifica ainda hoje nos povos bárbaros e selvagens contemporâneos, o que mais o preocupa, ou, antes, o que exclusivamente o preocupa é a satisfação das necessidades materiais, mesmo porque não tem outras. O único sentido que pode torná-lo acessível aos gozos puramente morais não se desenvolve senão gradual e morosamente, a alma tem também a sua infância, a sua adolescência e virilidade como o corpo humano, mas para compreender o abstrato, quantas evoluções não tem ela de experimentar na humanidade? Por quantas existências não deve ela passar? Sem nos remontarmos aos tempos primitivos, olhemos em torno a gente do campo e perscrutemos os sentimentos de admiração que nela despertam o esplendor do sol nascente, do firmamento à estrela da abóbada, o trino dos pássaros, o murmúrio das ondas claras, o vergel florido dos prados. Para essa gente o sol nasce por hábito, e uma vez que desprende o necessário calor para sazonar as searas, não tanto que as creste, está realizado tudo o que ela almejava, olha o céu para saber se bom ou mau tempo sobrevirá, que cantem ou não as aves, tanto se lhe dá, desde que não desbastem da seara os grãos, prefere as melodias do rouxinol, o cacarejar da galinhada e o grunhido dos porcos, o que deseja dos regatos cristalinos, ou nodosos, é que não sequem nem inundem, dos prados, que produzam boa erva, com ou sem flores. Eis aí tudo o que essa gente almeja, ou, o que é mais, tudo o que da natureza aprende, conquanto muito distanciada já dos primitivos homens. 3 graus correção. Durante muito tempo o homem não compreendeu senão o bem e o mal físicos, os sentimentos morais só mais tarde marcaram o progresso da inteligência humana, fazendo-lhe entrever na espiritualidade um poder extra-humano fora do mundo visível e das coisas materiais. Esta obra foi, seguramente, realizada por inteligências de escola, mas que não puderam exceder certos limites. 4 graus correção. 4 Provada e patente a luta entre o bem e o mal, triunfante este muitas vezes sobre aquele, e não se podendo racionalmente admitir que o mal derivasse de um benéfico poder, concluiu-se pela existência de 2 poderes rivais no governo do mundo. Daí nasceu a doutrina dos 2 princípios, aliás lógica numa época em que o homem se encontrava incapaz de
Caso oscilando, penetrar a essência do Ser Supremo. Como compreenderia, então, que o mal não passa de estado transitório do qual pode emanar o bem, conduzindo-o à felicidade pelo sofrimento e auxiliando-lhe o progresso? Os limites do seu horizonte moral, nada lhe permitindo ver para além do seu presente, no passado como no futuro, também não lhe permitia compreender que já houvesse progredido, que progrediria ainda individualmente, e muito menos que as vicissitudes da vida resultavam das imperfeições do ser espiritual nele residente, o qual preexistia e sobrevivia ao corpo, na dependência de uma série de existências purificadoras até atingir a perfeição. Para compreender como do mal pode resultar o bem é preciso considerar não uma, porém, muitas existências, é necessário apreender o conjunto do qual e só do qual resultam nítidas as causas e respectivos efeitos. 5 graus correção. 5 O duplo princípio do bem e do mal foi, durante muitos séculos, e sob vários nomes, a base de todas as crenças religiosas. Vemos assim sintetizado em Oromazi e Arimani entre os persas, em Jeová e Satã entre os hebreus. Todavia, como todo soberano deve ter ministros, as religiões geralmente admitiram potências secundárias, ou bons e maus gênios. Os pagãos fizeram deles individualidades com a denominação genérica de deuses e verangues. Atribuições especiais para o bem e para o mal, para os vícios e para as virtudes. Os cristãos e os muçulmanos herdaram dos hebreus os anjos e os demônios. 6. A doutrina dos demônios tem, por conseguinte, origem na antiga crença dos dois princípios. Compete-nos examiná-la aqui tão somente no ponto de vista cristão para ver se está de acordo com as noções mais exatas que possuímos hoje, dos atributos da divindade. Esses atributos são o ponto de partida, a base de todas as doutrinas religiosas, os dogmas, o culto, as cerimônias, os usos e a moral, tudo é relativo à ideia mais ou menos justa, mais ou menos elevada que se forma de Deus, desde o fetichismo até o cristianismo. Se a essência de Deus continua a ser um mistério para as nossas inteligências, compreendemos-la no entanto melhor que nunca, mercê dos ensinamentos do Cristo. O cristianismo racionalmente ensina-nos que Deus é único, eterno, imutável, imaterial, onipotente, soberanamente justo e bom, infinito em todas as perfeições. Foi por isso que algures dissemos, primeira parte capitã sexta, doutrina das penas eternas, se se tirasse a menor parcela de um só dos seus atributos, não haveria mais Deus, por isso que poderia coexistir um ser mais perfeito. Estes atributos, na sua plenitude absoluta, são, pois, o critério de todas as religiões, estalão da verdade de cada um dos princípios que ensinam. E para que qualquer desses princípios seja verdadeiro, preciso é que não encerre um atentado às divinas perfeições. Vejamos se assim é, de fato, na doutrina vulgar dos demônios.